R$ 1,5 bilhão de reais em recursos federais foram liberados para apoiar os estados e municípios no combate à dengue. Mais de 1.200.000 doses de vacina foram distribuídas e cerca de 700.000 vacinas já aplicadas. A ministra da Saúde, Nísia Trindade, comentou com a chegada do inverno, a tendência é de diminuição do número de casos de dengue. Mas olha, gente, vamos combinar que a população precisa manter o alerta contra essa doença. De fato, a dengue é uma doença na qual as mortes são evitáveis, então fizemos todo um trabalho muito grande de orientação aos profissionais de saúde e também aos cidadãos, às cidadãs, para que tenham cuidados, né, com os sintomas, os sinais de alerta, né, que são sempre medidas importantíssimas de cuidado nesse momento. É isso, o Ministério da Saúde realiza a campanha Brasil Unido contra a Dengue, mas reforçando, né, todo cidadão precisa também fazer a sua parte e dentro de casa. No Brasil, o vetor da dengue é a fêmea do mosquito Aedes aegypti. 75% dos focos do mosquito estão nos domicílios, segundo o Ministério da Saúde. E são necessários apenas 10 minutos por semana para se proteger, com ações como remoção de recipientes que possam se transformar em criadouros de mosquitos, vedação dos reservatórios e caixas d'água, desobstrução de calhas, lajes e ralos, além de permitir a entrada dos agentes da fiscalização.